Aparece aí. Vamos lá. Aparece aí, filho. Tira a máscara, Tem que hein? tirar a máscara, né? Aparecer aqui, ó. Aqui, ó. Ó, o mestre de obra aí, ó. Um dos pintores mais falados. Olha aí, meu, o que você vai fazer aí? Aqui a gente vai fazer uma preparação para fazer uma pintura, né? Aham. Pintura com emaciamento aqui. Vai fazer um preparamento. É. Vamos aplicar um fundo preparador pra gente vir com emaciamento. Pra gente vir com emaciamento aí pra galera aí, ó. Vai ficar top. Vai ficar top. Tô mostrando antes. Vai mostrar o antes e o depois. O escritorinho vai ficar. Vai ficar show de bola. Isso aí.